gente aprende muito na escola, com os professores, com os funcionários, nos livros e com os amigos. Ouvindo e lendo histórias de vida das pessoas. Mas sabe de uma coisa? Nunca, nada e nem ninguém te ensinará tão bem como a vida. A vida vai te ensinar de verdade que, passe o tempo que for, você jamais esquecerá dos anos que viveu na escola, nem das amizades feitas. Um dia vai olhar para trás e sentir saudade daquele tempo, e principalmente das pessoas que contribuíram para que você se tornasse a pessoa que é hoje. E com essa reflexão de quanto a escola é importante em nossas vidas, estamos recebendo aqui hoje a Lúcia Duque, que é diretora lá do Colégio Ângulo de Viçosa, falar um pouquinho desse colégio que contribui com o futuro das nossas crianças, né? Pois é, isso aí é uma realidade mesmo, né? A gente nunca esquece, principalmente do primeiro professor. Né? Eu me lembro até hoje da minha primeira professora, me lembro com perfeição, inclusive, da letra dela, a qual eu busquei a imitar e até hoje eu acho que eu tenho uma letra muito parecida com a dela. Não, no colégio são as primeiras pessoas, os primeiros contatos que a gente tem com a sociedade mesmo. É na escola, né? Você com certeza. Fica em casa com a família até você ir para a sua primeira escola e é o mundo que se abre, né, a partir com daí. Com certeza. E o Colégio Ângulo, em Viçosa, inclusive esse ano nós estamos fazendo 25 anos, né? Já de instalados e de trabalho continuamente aqui na cidade, e é uma alegria muito grande para a gente saber que muitos profissionais hoje e bem-sucedidos passaram por nossa escola. Então, isso é uma alegria muito grande para a gente. E você é daqui de Viçosa mesmo? Eu não sou de Viçosa, não nasci em Viçosa, mas a minha vida é Viçosa, né? Que já tenho vou fazer 43 anos que eu moro aqui em Viçosa. Então, sim, já é a minha cidade. Eu o considero muito mais do que a minha cidade natal. Você, na sua época de escola, assim, você sempre pensou em trabalhar no meio da educação ou foi acontecendo? Sempre. Eu sempre pensava em me formar, né, e ser professora. Então, isso era um sonho de criança. E isso foi acontecendo. Eu trabalhei em alguns outros ramos, mas a escola sempre foi a minha paixão e desde quando me formei, né, eu tirei o terceiro ano magistério, que na época era o científico e o magistério, eu fiz o magistério e já comecei a trabalhar e até hoje estou na área da educação. E como o Ângulo entrou na sua vida, assim? Então, o Ângulo, ele, na época da sua fundação, né, os proprietários estavam mexendo com toda a documentação de autorização da escola e precisava de alguém para já ficar ali dando as informações e começando a fazer as primeiras matrículas. Isso em 1993. E eu já conhecia o Adil, que é o nosso diretor-geral, né? Um dos proprietários do Ângulo, e ele me convidou para que eu assumisse ali aquele momento. E desde 1993, até antes da escola se iniciar, eu já comecei a trabalhar e estou no Ângulo até hoje. Você ajudou a construir, né, o Ângulo? É, pouquinho, E por que você está lá até hoje? Assim, são muitos anos, né, de dedicação e tal. E por que te mantém lá? O Ângulo, ele ajuda a gente na nossa formação também, né? A gente pensa que o aluno, a gente ensina o aluno, mas os alunos ensinam muito para os profissionais. E aprendi muito, né? Comecei ali como uma atendente, como secretária, e depois acabei assumindo a direção da escola, que já desde 2003, se não me engano. E estou ali, aprendendo a cada dia mais. É interessante. O Ângulo, como é que é as instalações deles? É uma rede, um colégio em rede, né? Ele tem a sua administração própria, mas ele é uma franquia, né, do Ângulo de São Paulo. Então, através dessa franquia, nós temos a autorização de utilização do material e de toda a metodologia do Ângulo, podendo, né, incluir aquilo que a gente também acha que é interessante e valioso para que o aluno tenha.
Nesse período assim de mudança, quando você estava no começo do ângulo, a partir do momento que foi lhe dada a responsabilidade de direção, de assumir o sentido do colégio inteiro, assim, o que você sentiu assim, uma responsabilidade? Como é que foi? Uma responsabilidade muito grande, né? É uma escola que vem crescendo a cada ano e é uma escola que busca muito a inovação. Ela nunca deixa de lado o tradicional, que nós temos ali o professor, temos as aulas expositivas, mas a gente também sempre busca algo que venha ao encontro do aluno que a gente tem hoje, Sim. né? Como uma das possibilidades hoje é a utilização do celular na sala de aula, uma coisa que é uma briga às vezes do professor, luta, né? O aluno, né? A utilização do celular, ele hoje é uma ferramenta, né? Na nossa sala E de vem aula. Dando certo? Dá muito certo, assim, a motivação é muito grande, né? Sim. Os alunos, eles já têm uma grande vivência com a tecnologia. Então, você trazer essa vivência que eles têm com a tecnologia, essa facilidade que eles têm e o prazer que eles têm para dentro da sala e buscar algo que você queira passar para eles, o aprendizado é muito maior, né? Sim. E a satisfação deles é maior também. Ah, com certeza. E isso, com certeza, o retorno E que vai refletir no futuro. Vai refletir no deles, futuro. Com certeza, né? Vamos um pouquinho para o lado, assim, o lado do colégio público, assim, e o lado do colégio particular. Você acha que, assim, que influencia muito, assim, na vida, assim, do aluno em si? Eu acho que a liberdade que a gente tem, às vezes, e a facilidade, né, principalmente no gasto do recurso, na compra de um material adequado, né? Sim. Na busca da tecnologia. E até um meio profissional, em volta de um profissional inteirado, né? Com certeza. Quanto a profissionais, isso aí eu não tenho a menor dúvida, porque Sim. tanto a escola particular quanto a escola pública, principalmente a escola pública, eles passam por uma qualificação, né, por um concurso, então são profissionais extremamente qualificados. Mas o que acaba dificultando é essa burocracia que a gente tem, né, do gasto, Sim. o recurso mesmo, para eles terem essa liberdade de gastar onde eles precisam. Acho que É isso bom falar dificulta porque, um né, é um pouco. assunto que todo mundo pergunta, todo mundo fala, né, da diferença. Mas agora vamos falar qual o diferencial do ângulo em termos de colégio particular aqui em Viçosa. O que você acha que diferencia? Eu acho que a grande diferença nossa é essa busca do que a gente pode alcançar de melhor nos nossos alunos, né? O Anglo é uma escola que ele inova muito, então todo ano a gente para, final do ano a gente para e pensa o que que nós estamos precisando fazer para que o nosso aluno consiga um resultado melhor, para que ele tenha o prazer em aprender. Então sempre tem algo diferente, algo novo que venha trazer um resultado positivo para o aluno. E vocês também trabalham com alunos especiais, né? Nós trabalhamos, é uma escola autorizada, inclusive, né, na Secretaria de Educação do Estado de Sim. Minas Gerais. Nós somos autorizados ao atendimento de educação especial. Nós temos tanto turmas de educação especial como os alunos que têm a capacidade de estar incluídos. Nós temos vários alunos incluídos. Nós trazemos também alguns sites, algumas plataformas educacionais, né, que o Anglo disponibiliza, para que o aluno tenha essa facilidade de buscar através da tecnologia. Sim, isso é muito uma interessante. Educação mais qualificada, mais prazerosa para ele, Sim. né? Para que ele crie aquele hábito de estudo diariamente. E a convivência também ajuda, né? Estar lá com os alunos também, isso E somos ajuda uma demais. escola muito aberta, né? Nós temos alunos que ficam na escola o dia todo. E isso para a gente é uma alegria muito grande, porque além das aulas, nós valorizamos também aquilo que ele tem, né, no esporte,
na cultura. Então, a nossa escola é uma escola com uma dinâmica muito grande. E a faixa etária lá do colégio, como que é? Você nós atendemos até... crianças a partir de um ano e meio. De um ano e meio? De um ano e meio até o pré-vestibular, né? O pré-vestibular, sim, ele não funciona, o pré-ENEM hoje, pré-colune, né? Ele não funciona no mesmo prédio do colégio, eles têm uma sede própria, que é no, sim, calçadão, sim, mas nós atendemos todos os segmentos. E também, além do colégio, nós temos também uma parceria com a Unifran, que é a Universidade de Franca, a Cruzeiro do Sul hoje é a mantenedora da Unifran, com cursos à distância, né? Curso superior, sim, à distância. Ah, então, nós temos um número muito grande. Eu ouvi falar do EMA também. É, o EMA. O EMA é uma das novidades, né, que a gente sempre busca a cada ano. E o EMA foi em 2005, se não me engano, nós criamos o EMA para atender a necessidade daquele aluno que ele quer buscar mais, né, do que uma sala de aula. Ele quer um aprofundamento maior, ele quer um conhecimento maior do que uma sala de aula. Um conhecimento além do... Além, que é, sim, heterogênea, porque você precisa atender todas as necessidades, enquanto um responde mais rápido, o outro demora um pouquinho mais. Então, o EMA é uma turma onde o aluno faz um processo seletivo. Então, acaba a turma sendo homogênea, o desempenho do aluno é mais rápido, né? O, sim, aprofundamento pode ser maior, o professor tem uma facilidade maior e um compromisso também de um aprofundamento maior para que o aluno realmente tenha um desempenho de acordo com o que ele busca. Ô, Lúcia, a gente vai dar um intervalo rapidinho, alguns minutinhos, daqui a pouco a gente volta com a segunda parte do nosso programa, viu? A sua empresa precisa aparecer. A Loge Comunicação Visual coloca a sua empresa em destaque. Camisas, uniformes, faixas, banners, adesivos, placas, plotagem e envelopamento de veículos. Traga sua ideia que a Loge tem uma equipe especializada para realizar para você. Loge Comunicação Visual, Rua Dr. Milton Bandeira 85, Loja 1. Telefone 3891-2754. Após a descoberta surpreendente do poder cicatrizante do urucum em lesões da pele, surgiu a Profitos. A empresa viçosense de base tecnológica conquistou o país e vem melhorando a qualidade de vida das pessoas. Foram mais de 17 anos de pesquisa em parceria com a Universidade Federal de Viçosa até chegarmos à formulação ideal do extrato de urucum. Hoje temos produtos que agem na cicatrização de feridas complexas, amenizam os sintomas de doenças da pele como a psoríase e dermatite, protegem a pele fragilizada dos idosos e muito mais. Profitos, bem-estar e qualidade de vida que vem da natureza. Voltamos aqui com o programa Viva a Vida Talk Show na TV Viçosa, que vai ao ar todas as quartas-feiras, às 6 horas da noite, e a segunda-feira, às 6 horas da noite, acontece o reprise do programa. Estamos aqui, voltando com a Lúcia Duque, lá do Colégio Ângulo. Prazer te receber aqui, muito obrigado por você ter aceitado o convite. Viu? Prazer foi nosso, né? Uma oportunidade de a gente mostrar um pouquinho, né, da nossa escola, e é uma, sim, satisfação muito grande. Bom, voltando às realizações de 2018, teve um ótimo resultado, né, do vestibular de 2018. O que aconteceu que teve, quase todo mundo foi aprovado lá? Pois é, a gente fica muito feliz, nós trabalhamos muito durante o ano, né? A gente cobra muito dos alunos, cobra muito dos professores, de funcionários, mas quando chega um final do ano, né, que passa o Enem, e aí vem o resultado das aprovações, a gente fica muito feliz. Esse ano, principalmente, nós tivemos assim, uma aprovação fabulosa. Nós, sim, estamos com mais de 60 alunos. Hoje, me parece, são 63 alunos aprovados. Pode, bom, ser que algum tenha sido chamado, né, nesses últimos dias, mas é uma satisfação muito grande. E, assim, praticamente 100% nas universidades federais. E isso é uma grande alegria para a gente, né? Porque vocês trabalham também, né? Só direcionam o aluno desde o início, né?
aí você, o resultado é o vestibular, né? Com certeza. Nossos alunos têm um grande número que são alunos que entram na educação infantil e saem no terceiro ano. Isso então, é uma formação de toda a sua vida, né? E no final a gente vê esse resultado, isso nos alegra muito e nos enche de responsabilidade novamente, né? Porque a gente quer que no ano seguinte aconteça da mesma forma. Porque hoje também, no mundo de hoje, a gente vê que a educação vai para uma área que, além do nosso próprio ser, tipo assim, faz bem para mim, faz bem para você, todo mundo que está em volta da pessoa que está indo bem na vida, faz bem também, né? A escola não é só para a pessoa ir atrás de um bom emprego, é para a pessoa se tornar uma pessoa de bem, uma pessoa que deseja o bem às pessoas, que faz o bem às pessoas, né? É uma educação mesmo, né? Com certeza, ela é uma formação para a vida, né? Sim. Nós, há 3 anos atrás, nós buscamos um projeto que o Anglo trouxe, inclusive, dos Estados Unidos, que chama O Líder em Mim. Ele é baseado naqueles 7 hábitos de pessoas altamente capazes. Sim. Mas é um projeto muito bonito. A gente começa no primeiro ano do ensino fundamental, onde faz com que as crianças saibam que elas mesmas que são responsáveis pela vida delas. Sim. Né? Trazer organização, a proatividade, o companheirismo. Então, é um projeto muito bonito e ele forma cidadãos. E para a gente é uma satisfação muito grande ver aquelas crianças pequenininhas já mudando os hábitos, né, de casa. Levantava de manhã, precisava da mãe chamar várias vezes, não arrumava a cama. E hoje, depois da implantação desse projeto, a gente percebe que as atitudes delas têm sido mudadas. Não somente na escola, mas como um ser humano também. Né? Na recepção com um colega que precisa de um apoio, na ajuda à professora, ajuda um colega que às vezes tem dificuldade numa determinada matéria. Então, eles conseguem hoje trabalhar não só o desenvolvimento deles, mas pensar nele, nos coleguinhas, na turma como um todo. E por isso que eu te falo que o Anglo ele está sempre inovando, sempre buscando algo que some e que faça a diferença na vida das crianças. Exatamente, porque também não tem sentido, tem que fazer sentido na vida de todo mundo, né? É porque a gente está lutando para isso, né? Esse ano, por exemplo, o nosso lema é Anglo muda o mundo. Então, assim, mude você e mude o mundo. E são ações que devem partir mesmo de crianças, né? E para que quando adulto eles tenham uma mentalidade mais firme, mais responsável, né? Não só com eles, mas com os outros, com o mundo, com a sua casa, com a escola. Sim. E lá as relações do professor e o profissional, o professor e o aluno, ele é tranquilo? Como muito é que é? Tranquilo. Eu falo que a gente tem, dentro daquele prédio, pela manhã, nós temos mais de 600 alunos e nós não temos atritos. Temos coisinhas de criança, mas muito, como, pegou a minha borracha, isso e aquilo. Coisas são coisas muito, muito normais, mas a gente tem essa alegria de não ter, né, a indisciplina que, às vezes, as escolas têm e a gente sofre tanto com isso. Sim. Quando eu cheguei lá no Anglo, eu fui no terceiro andar, não sei se é o terceiro andar, tinha um monte de criancinha lá, tem uma piscininha lá. Você foi no quinto andar. No quinto? Quinto andar. Sim. Mas eu achei tão interessante lá, aquele mundo encantado, sabe, de criancinha. Realmente um mundo encantado para eles. Sim. E eu vi, é isso que me lembrou a relação do aluno e o professor lá, que era mais ou menos, tipo assim, tinha 3 professores para 5 alunos, quase, tipo isso. Nós temos ali, assim, quem olha da rua não percebe que a escola tem aquele tamanho, né? E é aquela gigante. Distribuição, nós conseguimos ali dentro ter uma quadra para todas as atividades, né, esportivas. Nós temos a área da educação infantil toda separada, adequada ao seu tamanho, à sua idade, que é esse mundo encantado, né? A gente fala que tem um bosque, umas árvores frutíferas pequenininhas, mas
para eles, que são pequenininhos, é um bosque. Muito interessante. Então, a gente conseguiu adequar dentro daquele espaço as partes, né, os segmentos ali, que é a educação infantil, fundamental 1, fundamental 2, o ensino médio, além das práticas esportivas dentro daquele espaço. E com muita tranquilidade, com muito espaço mesmo, né, para que seja desenvolvida todas as suas atividades. Acaba sendo uma dinâmica totalmente diferente, né, da faixa etária. Totalmente diferente. É uma escola no alto, mas com todas as oportunidades de uma escola que está embaixo. Eu acho que até isso ajuda também do aluno mais velho tá ali vendo a criança e da criança tá vendo o aluno mais velho também ali. Com certeza. No mesmo ambiente também. Com certeza. Entre aspas, no mesmo ambiente, mas acaba que é, né? É um respeitando o outro, respeitando o limite, ajudando, né? Sim. É muito bom, uma convivência muito boa. Pode passar o contato lá do Ângulo para quem quiser conhecer lá as instalações. Então, aproveitar, né? Fazer um convite a todos vocês, né? O pessoal de Viçosa, que ainda não conhece, não teve a oportunidade de subir as escadas, que seja muito bem-vindo, né, na nossa escola. A gente tem uma satisfação imensa em recebê-los, né, e principalmente receber as crianças, que é o nosso foco, né, a nossa paixão maior, né, atender as nossas crianças dentro das suas necessidades, com carinho e o prazer em aprender. Legal. Ô, Luz, a gente já está chegando no finalzinho aqui. Tipo assim, você como profissional da educação, assim, qual é o seu sonho assim, para o Brasil, para a educação do Brasil mesmo? Que todas as escolas tivessem a oportunidade de sonhar e realizar. Sim. A diferença que eu falei de uma escola particular é essa facilidade, você pensar e ser possível aquela realização. Acontecer. Né? Sim. E às vezes a escola pública tem essa dificuldade, tem os profissionais excelentes, alunos, sim, né, com vontade de aprender, mas às vezes dificulta. Você tem uma ideia para trabalhar com sua turma e te limita o material, né? É complicado. Então, isso pode dificultar um pouco, mas que todas as escolas pudessem sonhar e realizar. Um dia vai ser possível. Com certeza. Pessoal, foi um prazer estar aqui com vocês. Essa é a Lúcia Duque, do Colégio Ângulo. E a gente fica aqui com o Viva a Vida Talk Show. E até a próxima. Muito obrigada. Obrigado, viu, Lúcia? Obrigada. Obrigado por você ter vindo. Eu que agradeço. A sua empresa precisa aparecer. A Loge Comunicação Visual coloca a sua empresa em destaque. Camisas, uniformes, faixas, banners, adesivos, placas, plotagem e envelopamento de veículos. Traga sua ideia que a Luge tem uma equipe especializada para realizar para você. Luge Comunicação Visual, Rua Dr. Milton Bandeira 85, Loja 1. Telefone 3891-2754. Após a descoberta surpreendente do poder cicatrizante do urucum em lesões da pele, surgiu a Profitos. A empresa viçosense de base tecnológica conquistou o país e vem melhorando a qualidade de vida das pessoas. Foram mais de 17 anos de pesquisa em parceria com a Universidade Federal de Viçosa até chegarmos à formulação ideal do extrato de urucum. Hoje temos produtos que agem na cicatrização de feridas complexas, amenizam os sintomas de doenças da pele como a psoríase e dermatite, protegem a pele fragilizada dos idosos e muito mais. Profitos, bem-estar e qualidade de vida que vem da natureza.